E caminhando, Nartide ouviu vozes femininas. Um tremor lhe percorreu o corpo. Olhou para os lados e, se vendo em perigo, calculou o tempo para descer o barranco à esquerda da estrada, subir pelo outro lado e se esconder por trás de um tronco de árvore. Tentou se esconder por trás do tronco. Puxou o vestido que se espalhava. Percebeu então que estava sendo vigiada pelo lado esquerdo e que a cerca não estava mais ali, o que facilitava também a sua fuga. Nartide então pulou mais depressa e a cerca agora apareceu, limitando a estrada ao barranco, mas ela conseguiu passar. Porém, sentiu que estava amarrada por um barbante que a eninhava. Puxou com força. Nesse momento, sentiu a presença do irmão que a ajudou a desembaraçar do barbante o pé e a sandália. Nessa hora, Nartide percebeu o tempo perdido longe de todas aquelas pessoas. A menina se reconheceu seu irmão e irmãs e assim foi libertada.
A noite perdeu o poder sobre ela. Thank you.